Você teria coragem de pilotar uma moto com motor V8? O mais incrível é que ela tinha apenas 500 cilindradas. Essa é a lendária Moto Guzzi V8. Lançada em 1955, ela usava um motor V8 de apenas 499 centímetros cúbicos. Isso significa que cada cilindro tinha pouco mais de 62 centímetros cúbicos. Mesmo assim, essa pequena obra-prima ultrapassava os 280 km por hora, uma velocidade absurda para a época. Até hoje, ela é considerada uma das motos de corrida mais ousadas e impressionantes já construídas. Você pilotaria uma máquina dessas?